Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Miker, galera. Dessa vez eu tô trazendo parkour, galera. Sim, então espero muito, muito, muito mesmo que vocês gostem. E se gostar, galera, já deixa o like, favorito. E se você não for inscrito, galera, inscreva-se no canal, que é muito importante você se inscrever no canal se você não for inscrito. E aquele like também é muito importante, então já dá aquele clicão no like, meu. Então, bora começar. Então, galera, voltei aqui, vamos começar então esse mapa. Mas antes, galera, eu queria lembrar vocês que o download desse mapa vai estar na descrição do vídeo, e o Twitter e o Facebook do canal também vão estar lá, galera. A descrição tá fera hoje, então vamos, todo mundo vai passar na descrição. E aproveita e deixa o like, e se não for inscrito, inscreva-se, né, galera? Então vamos lá. Aqui tem o criador do mapa, que foi o Colcobus113. O mapa dele foi bem da hora mesmo. E vamos começar aqui. Aqui é o level 1. Eu só vou dar um spawn point aqui, meu, porque eu tô com medo que se morrer não vai dar nada. Se eu morrer, eu vou nascer lá em outro lugar que eu nem sei. Aqui, spawn point. Aê, agora sim. Vamos lá, agora vamos. Isso, conseguimos, galera. Nossa, nessa escadinha aqui, meu. Ai, nossa, não, ai, consegui, galera. Nossa, jurei que ia morrer, meu. Eu não sei se. Eu vou tentar pular pra onde agora? Pra cá, meu. Aí, não, galera do céu, eu morri. Agora vai. Agora vai, tô sentindo, hein. Tô sentindo, agora vai, hein. Tô sentindo. Nossa. Essa escada aqui é difícil, eu tô conseguindo pular certinho. Esse vidrinho, ou conseguiu, nossa. Nossa, tô com medo de cair agora. Mas cair, caiu, né, galera? Se cair, caiu. Foi, nossa, não consegui, galera do céu. Ah, galera, ah, meu, essa. Tá atrapalhando a parede, não é parede, meu. Fiquei tudo confuso agora, meu. Vamos, eu tenho que passar pelo menos do level 1, né, galera? Pelo menos o level 1. Ó, eu tô bem até, eu vou tentar pular pra cá agora. Aí. Aí. Ah, não dá, meu. É aquele coisa que atrapalha ali, meu. Não dá. Nossa, assim, o que que eu faço agora? Ah, tive uma ideia. Tive uma ideia. Calma aí. Eu vou tentar pular direto pra lá. Aí, nossa, consegui, galera. Is hard. Ela perguntou se tava difícil. Não tava tão difícil, não. É, vamos dar um spawn point aqui de novo. Opa, cadê a coisinha aqui? Isso. Point. Aqui, cadê? Galera, se vocês querem mais vídeos de parkour, galera, comenta aí que eu vou trazer para o canal, sim, galera. Então vamos lá. É, não tô conseguindo passar por aqui. Eu acho que tem uma parede invisível aqui. Será que tem que passar pelo cantinho? E agora? Ah lá. Level 2 Invisível Walls. Eu acho que é o house, não sei. É, galera, eu vou dar um jeito aqui pra passar. Ah, eu consegui. Aí. Ah, é zigue-zague, será? Aqui, aqui, galera. Aqui, aqui. Nossa, coisinha tá difícil, hein? Aí, consegui. Aí, eu vou me jogar inteirinho aqui, ó, que vai passar. Aí, eu consegui, galera. Level 3, é level 3? Level 3, vamos subir já pra cima. Vamos subir, galera, vamos subir. Vamos dar um spawn point aqui também. Opa, será que não precisa? Será que tem uma escadinha atrás aqui, ó? Ah, não tem escada. Ah, não tem escada nenhuma. Então vamos lá. Spawn point, galera. Sim, aqui. E agora vamos seguir nossa jornada, né, pra cima. O céu é o limite, galera. Ah, meu. Tô vendo que essa coisa vai demorar, hein, galera. Aqui. Isso. Aqui agora é só ir subindo, meu. Só ir subindo. Agora, galera, quando eu chegar lá em cima eu volto. Voltei aqui, galera. Já tô no último aqui, meu. Passei um ano aqui tentando. Mas finalmente cheguei aqui, galera. Então vamos, só falta eu cair agora, meu. Se eu cair agora, meu, já. Nossa senhora. Aí, consegui. Aí, meu. Aí, falei que a gente. Nós somos bons, galera. Eu mereço like. Vou dar um spawn point aqui de novo, meu. Porque spawn point é a vida, meu. Sem spawn point não existe a vida. Nossa, escrevi errado, meu. Nossa, agora eu sei porque eu escrevi errado. Aqui foi. Aqui falou pra dormir, eu não vou dormir, já dei spawn point. Nossa, caí. E agora? E agora, galera? O que que eu vou fazer, meu? Vamos jogar. Ah, morri. Vamos ver aqui. Sete. Será que é pra deixar a noite? Não sei, pera aí, deixa eu ver. Vamos jogar de novo pra ver se dá certo. Ai, ai, nossa. Ah.
Ah, não sei. Nossa, galera do céu. Foi. Aí. No... Ah, nossa, galera, vocês viram ali, meu. Só tem uns coisinhas de água, meu. A gente tem que cair no lugar certo. Tipo o The Dropper aqui, meu. E pra quem não viu o último vídeo de The Dropper, galera, tá super fera. Então dá pra passar no canal. Aproveita e dá pra passar no The Dropper também, meu. Dá uma passada no The Dropper. Foi. Tá muito difícil, meu. Agora vai. Não, calma aí. Aqui no cantinho. Agora vai, galera, agora vai. Aí, galera, conseguimos, meu. Conseguimos. É, você, Medit, eu não sei. Level 5, galera. Sim, vamos aqui. Vamos dar aqui um spawn point. Spawn, peraí. Foi. Spawn point, galera. Sim, vamos dar um spawn point e vamos continuar. Aqui são perguntas, meu. É, galera, mas esse tipo quiz de perguntas, galera, vai ficar pro próximo vídeo. Se eu ver que tem bastante views e likes, galera, eu trago a continuação desse mapa aqui, galera. Lembrando, o download vai estar na descrição do vídeo. Então, galera, foi isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like, favorito, comenta o que vocês acharam, galera. Então foi isso, valeu, falou e fui.